Salve galera, Tuclas Pullet na área com mais vídeo aqui para o canal de Undown, galera. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo aqui no canal. Saiu a atualização do jogo e a gente vai ver todas as novidades aqui hoje, beleza? Já gostaria de deixar o likezão aí de início de vídeo para fortalecer, beleza, galera? E é o seguinte, mano, a gente tem aí o novo passe. Saiu o segundo passe, já deixa eu clicar aqui logo nele, tá, galera? Eita, passe de sobrevivência temporada 2, beleza? Olha aí, então a gente já tem, né, uma skin, beleza? Uma skin aqui pro o passe Paco, né? Passo da Glória aí, beleza? Reclamar tudo, a gente já começa também com a premiação aqui, tá? E vamos ver aí o que mudou, se mudou alguma coisa, né? A gente já ganhou uma skin aqui já logo de início, bem legal mesmo. E tá, vou mostrar pra vocês também a skin do personagem feminino aí, beleza, galera? A casquinha tá mandando aqui pra mim aqui, eu vou mostrar pra vocês, certo? E olha aí as caixas que a gente vai ter disponível, tá? É isso daqui, normal, beleza? Ali no passo normal, isso daqui também, coisa básica, né, galera? Aqui a gente ganha uma caixa que a gente ganha três, né? Beleza? Vamos dar uma olhadinha mais por aqui. Certo? Olha aqui, cadê folhas? Bastante aqui, tá? Os projetos aí pra gente poder tá evoluindo. Tá, pega 300 MC aqui, galera. Isso aqui é coisa boa, né, velho? Essa caixa aqui maravilhosa, se a gente conseguir ela, né, galera? Beleza? E ver os pontos aí também, tá? Então, é basicamente aí, tudo em dobro aqui no passe glorioso, né, mano? Muito mais que o dobro aí. E vamos ver o final aí, se vai ter algum skin ou coisa parecida. Tem uma mochila aqui, tá, galera? Tá dando pra gente poder ver aqui? Deixa eu ver aqui, ó. É expediente, né? Não dá pra ver. Vamos ver aqui então. Cadê? 19. Tem mais itens pra cá. Tá? Isso aqui pra gente poder estar revivendo, né? No mesmo local, se eu não me engano. Não, não, não. É isso aqui mesmo, tá? Beleza? Vamos continuar. Vamos ver até quando vai esse passo. Outro ia até 200. Eu cheguei até uns 150, mais ou menos assim. Teve até uma galera comentando: você comprou o passo, mano. Comprou o passo do final. Rapaz, que final o quê, mano? Ainda consegui evoluir ele todo, só não peguei skin porque eu gastei com prata e outras coisas, a skin não era tão interessante, ó. Tá, então no 80 tem uma bota nova, né, galera? Temos uma bota, beleza? E o que mais aqui, tá, ó, bastante caixas, recompensas aí, certo? E no level 100, galera, então temos essa skin aqui, tá? No level 100, concluiu aí o level 100, ganha essa outra skin aqui, tá? Será que dá pra gente poder tá vendo aqui? Desbloqueio o pato de sobrevivência, tá? Aqui, ó, tá, galera? Mais ou menos como é que funciona as skins aí, tá vendo, ó? Beleza? Vamos continuar aqui. E olha aí, galera. Eita, nós! Barato, ficou insano, né, velho? Olha isso, certo? Essa daqui é a skin que eu tô utilizando. E a skin do personagem feminino aí, tá, ó? Beleza? As melhores recompensas que a gente consegue aí, galera. Sucesso demais, né? Então, foi até o 100. E depois do 100 ali, ele continua no mesmo esquema de antes, né? Ó, entregando pontuações aqui, tá? Aqui, tá? Eita! Pacote de retorno de temporada? Nossa, como assim? Um atento de temporada edição limitada, tá? Abre isto para ter oportunidade de obter uma aparência de temporada passada, tá? Ah, uma skin. Mas eles não trouxeram skin aqui, tá? Beleza? Ó, essa caixa aqui, pelo menos as recompensas aqui, ó. Pontos de talento, quanto a gente consegue, tá? Esse aqui tá bloqueado ainda, tá? A gente tem que ir evoluindo pra poder estar desbloqueando essas coisas aqui, tá? Existem muitos fatores que podem complicar o processo de combinações genéticas, né? Esse problema pode resolver imediatamente usando um agente estabilizante. Então tem novos recursos aqui, beleza, galera? Um objeto essencial, tá? Pro processo de elaboração genética, tá? Ó. Serve para elaborar diferentes. Mano, ficou bem melhor a tradução agora em espanhol. Beleza, obtém eventos e nas recompensas aqui, tá? Isso daqui também, galera, que é o novos recursos, ó. Excede as capacidades humanas naturais mediante a combinação genética, tá? Ó. Beleza? Consegue em eventos programados e compras na tenda de ouro também, beleza? Ó, galera, então novas informações aqui do passe, tá? Sensacional. Vamos ver aqui, eu tenho que completar as missões do guia, tá? Ó, então tem aqui, compre o passe para, tá, tem que comprar o passe para a gente poder estar ganhando passes comprados no servidor, beleza? Compre o passe para obter fantásticos itens aqui de sobrevivência, tá, galera? Olha aí, bem interessante, tá?
Essa daqui. Ah, o meu código, galera. Voltou o código. Comenta aí, bullet, tá? Ó, bullet. Assim para você poder estar resgatando aí itens exclusivos, tá, galera? Eu tenho a parceria aí. Liberou o meu código. Só comentar bullet. Eu vou até gravar um vídeo separado aqui sobre isso, tá, galera? Beleza? Mas para você que tá assistindo aí, ó, é só comentar aí bullet. Eu vou confirmar. Deixa eu confirmar para ver se meu código é esse mesmo. Meu código é esse mesmo, tá, galera? Comenta bullet aí. Certo? Para você já resgatar recompensas aí com o meu código, tá? Beleza, galera? Eu vou ver como é que funciona isso aí certinho, tá? É, vou pedir o print aí, vou pedir pra galera resgatar e mandar o print, porque provavelmente eu não consigo resgatar o meu próprio código, né? Eu vou tentar aqui depois, beleza? Olha então, tá? É isso daqui, identificando personagens novos, tá? Ajuda a recrutar e completar a cidade perdida. Então aqui tem novas missões, tá? Ajuda a recrutar, ó. Fortaleza uma vez, tá? Bem legal mesmo isso aqui, galera. Olha isso daqui. Ah, liberou, galera. Eita, nós vamos compartilhar isso aqui agora. Pra ver se a gente vai conseguir ganhar, ó. Tá? Deixa eu compartilhar aqui. É só salvar, né? Deixa eu. Acho que já foi, né? Só pra salvar mesmo. Foi, tá? É. Obtenha. Vamos clicar aqui agora. Aí, ganhamos o título, tá, galera? Explorador, ó. Obtém o título. Esse daqui também. É. Você pode obter dia 24. Eita, pega, galera. A gente ganha assim, mano. Tá, pega, galera. Ganha sim, velho. Olha lá. Com os punk rock, tá? Caraca, mano. Que estouro. Isso daqui agora. Caraca, doido. Olha isso, galera. Beleza, mano. Caraca, velho. Olha isso. Nossa, que da hora, moço. Gostei disso aqui, galera. Monstro, hein? Monstro. Monstro mesmo, tá? Vamos dar uma olhadinha. Isso aqui a gente já tem, tá? Iniciar de sessão. Já peguei. Tá? É deserto, período do evento. Eita, pega, galera. Pera aí que a gente já clica nisso daqui, tá? É level 70, ainda não desbloqueou, tá? Esse aqui eu já consegui. Opa, batalha nebulosa. Eita, cara, bolas. Olha, 3K de. Beleza, muito bom isso daqui, tá, galera? Beleza, os benefícios, a gente já pegou todos aqui, né? É, tendas, deixa eu ver se eu tô gravando normal. Tá gravando normal, tá? É, deixa eu ver isso daqui. Mochilinha, mano. Que é isso, velho? Tá hora, beleza? Sucesso. Então tá aí, temos novas skins, tá, galera? Beleza? E do personagem, hein, feminino também, tá? É, eu vou ver aqui se a casquinha mandou aqui. Eu mostro pra vocês. Vamos sortear isso daqui. Já pensou ganhar um prêmio grátis? Ah, não ganhei, tá, galera? Acho bem difícil a gente ganhar uma skin, nesses pacotes diários, né? Vai, fala que eu tô mentindo aí, né? Caraca, né? Nem pra falar que eu tô mentindo. Beleza? Ó, então a gente tem aqui, essa nova skin, tá, galera? Beleza? Olha aí, tá? Então a gente tem essa nova skin aqui. Bacana, monstruosa. Tem essas. Dessas interações aqui, beleza? Eita, nós! Ah, que da hora, que da hora! Tá? Essa aqui é vista de moda, beleza? É. O que mais que a gente tem aqui? Acho que é só isso mesmo aí que tem pra gente tá mostrando. É que tem pra mostrar aí, ó. Obter coleção perdida, tá? Aí ele vai mostrar aqui pra onde que a gente consegue. É. Aqui tem novas promoções, beleza? Tá, aqui promoções, loja de ouro, tenda exclusiva, tá? Eita, nós! E essa daqui, galera? Eita, pera aí. Opa! Dá pra gente comprar isso aqui? Olha essa tenda exclusiva aqui. Eu acho que é só pra. Olha! Caraca, gostei disso aqui, hein, galera? Olha isso aqui, mais 10 limites mensais por ouro. Eita, nós! Aproveita, galera! Olha isso aqui. O que que é isso? Aproveita, galera! Gasta o ouro aí, tá? Isso daqui, James. Nossa! Aproveita, galera! Aproveita, mano! Nossa senhora, velho! Olha isso! Pacote de. Não, esse aqui não, tá? Isso daqui tá. Nossa, mano! Que da hora, hein, galera! Aproveitar isso daqui e o ouro. Deixa eu ver. Esgotado, tá? É. E já apareceu novas coisas aqui pra gente poder tá. Não, esse aqui já tem, tá? Beleza? Tem novas coisas aqui, ó. Prata, mas comprar prata por esse negócio aqui. Muita plata. Prata, no caso, né? Beleza? É que eu já comprei. Ué, cadê o ponto de talento? Voltou, voltou, voltou. Ainda, esse aqui ainda tá esgotado, né, galera? Parece que o melhorado poderia ter voltado normal, tá? Vamos continuar vendo aqui as novidades, beleza, galera?
É aqui, agenda normal, tá? As missões normais aí, certo? Cadê? Essa daqui. Eita, pega, galera! Vista prévia do evento, tá? Ver detalhes. Beleza? Caraca, mano, é muita premiação. Olha, é muita premiação. E ainda tem, nossa, e ainda tem. Esse aqui já foi, tá? Ó, ir operações. Tá, daqui a pouco ele tiver. Vamos lá ver, tá, galera? Tem mensagem, tem coisas nas mensagens aqui que eu também ganhei. É muita coisa. Pra poder, nenhuma atualização só. Caraca, que da hora, tá vendo? Beleza? Bem legal mesmo aí, curti, certo? Vou dar uma olhadinha aqui pra ver o que que vai. O que que. Onde que a gente vai estar aqui, tá? Caraca, é na nossa base, beleza, galera? E pior que a minha mochila tá cheia, velho. Deixa eu dar uma olhadinha aqui pra como é que tá. Nossa, tá cheia mesmo, tá? O título aqui, tá? Beleza, explorador, pronto. Título utilizado. Isso aqui depois a gente utiliza. E olha aí, eita, nós, olha os possíveis itens que a gente consegue ali também, tá, galera? Beleza? Ó, aqui, ah, tá o evento aqui, ó. Beleza? A gente vai fazer esses eventos aqui também, galera. Porém, vamos continuar vendo os outros aí, ó. Tá, busque tesouro pela praia, tá? Depois eu gravo um outro vídeo aqui, tá? Cidade Perdida, missão do assentamento, tá? Batalha, a gente vai ganhando isso daqui, ó. Patrulha da Fortaleza. Beleza? A gente tem que fazer as missões aí diárias, praticamente, certo? E aqui a gente tem mais uma, máquina de cápsulas, tá? Eu não tenho. Eu tenho oito. Não tenho nenhum sorvete aqui, né? Ó, obter, tá? Deixa eu dar máquina de cápsulas costeira. E aqui as possíveis recompensas que a gente ganha, tá? É sortear cápsula, prazo. Deixa eu ver aqui, custo por sorteio. Oito dessa, tá, galera? Eu não tenho nenhum, ó. Deixa eu ver aqui, ó, tá vendo? Ver missão. Tem que fazer as missões ali pra gente poder tá ganhando, certo? Aqui. Eita, nós! Olha aí, ó. Preparados. Informações, tá? É fúria do deserto, resgate de amigos. Deixa eu ver isso aqui, galera. Obtenha para participar das seguintes missões, tá? Beleza? Ó, iniciar sessão. Um dia durante o evento. Já ganhamos aqui, tá? Ó, recoletar madeira, tá? Coletar madeira. Extraírem na pedra, tá? Beleza? Cidade Perdida, complete operação especial de área Cidade Perdida 5 vezes, tá? Olha aí, ó, Patrulha da Fortaleza, tá vendo? Missões do assentamento, encargos de posto avançado, beleza, galera? É a gente fazendo aí, ó, festa da. É a gente fazendo as missões normais que a gente já faz, tá? Beleza? Então a gente conseguiu 15 aqui, né? Estação de resgate, intercâmbio, beleza? Olha aí as recompensas que a gente tem aqui, tá, galera? Beleza? Sensacional aí. É skin de arma, assim, eu não acho tão interessante, não, mas bacana. Eu acho que eu tenho umas dessas pontos de moeda. Eu acho que eu tenho umas dessas aqui na base, tá? Beleza, galera? É isso daqui, que é? Tá, não dá informações. Tá, situação. Pera aí, deixa eu ver aqui. Meses com a equipe, buscas. Cidade perdida. Formamos uma equipe para explorar. Ia ir agora. Vamos ver aqui como é que funciona, tá, galera? Ó, contigo, nova missão, tá? Ó, tem aqui, tá vendo, galera, o radinho que apareceu aqui do lado aqui, ó? Beleza? Daqui a pouco a gente clica nisso daqui pra gente poder tá vendo, tá? Vamos ver aqui o restante das novidades, beleza, galera? Então temos o roupeiro aqui agora. Eita, nós, conjunto tops! Deixa eu ver aqui, ó. Eita, nós! Olha o conjunto punk, tá, galera? Olha o conjunto punk! Deixa eu ver aqui, ó. Eita, nós, ficou branco agora o cabelo, né? Ah, a Casquinha falou da cor do cabelo. Tá, eu acho que é assim mesmo, beleza? O cabelo ficou branco, mano. E pior que eu tinha essa skin aqui, galera. Lá na. Não, a calça era preta, tá? Beleza? Lá no Life After, tá? Esse sapato aqui, eu não gostei muito dele, não, tá? Vou deixar meu All Star aqui mesmo normal, tá? Beleza? E agora, olha esse daqui. Caraca, sensacional, tá vendo? Mano, bem louco, galera. Certo? Olha isso daí. Ficou bem legal, né? Vamos clicar aqui agora. Passe. Já tem aqui. Parece que sumiu algumas coisas ali, tá? Reclamar tudo. Parece que. Ou adicionou novas coisas, tá? Tá, beleza. Isso daqui. Isso aqui é pontuação normal. Isso daqui também eu tenho que completar. Prata 2, tá? Tem que fazer as missões aqui da base central. Mercado, galera. Olha aí. Reputação, reciclar. Beleza? Ó! Tendas de espetáculos, tá? Eu não sei para como que consegue isso ainda, a gente vai descobrir. Beleza? Olha aí, ó. Ah, beleza? Aqui mesmo explica. Tendo evento espetáculo automobilístico, beleza? Ó, sucesso, né, galera?
Temos mais coisas aqui, tá? É, tenda de carisma, mascote, tá? É, tenda de compras, coisa boa, tá? Ó, conseguimos bastante coisas aqui então, certo? Olha aí, galera, eita nós! Beleza? Ó, tem o torneio, história, operações especiais aqui, ó, certo? Agora vamos ver aqui, galera, é, mais um... deixa eu ir lá na base, lá, guardar essas coisas. Beleza, galera? E do personagem aí, feminino, tá? É, essa daqui eu peguei lá no grupo, tá? Acho que foi da Steph que mandou, tá? Essa daqui tá casquinha, beleza? Olha aí. E a skin aí, eu acho que essa é a Punk, né? Beleza? A skin aí no personagem feminino, tá? Deixa eu voltar aqui pra base aqui. Eita, galera, do nada eu apareci aqui, tá? Ó, do nada eu apareci aqui nas missões, tá vendo? Beleza, galera? É, então vamos voltar lá pra base lá que eu vou guardar essas coisas aqui. E eu vou fazer o seguinte, tá? É, está jogando na fase no modo história. Tá, então vamos fazer essa missão aqui do modo história, galera? Beleza? Pra ver como é. Que eu tenho que guardar minhas coisas, o meu inventário tá completamente lotado, tá? Beleza? Então tem aqui novas recompensas. E outra coisa que eu tinha aqui pra mostrar é aqui, ó. Tá? Beleza? Ó, chegou 19k de prata, certo? 19k de prata. E isso daqui também é do esquadrão de sobrevivência, tá? Condições do esquadrão. Uma equipe deve ter de 3 a 6 integrantes, level 40, né? É, e ter uma amizade com o capitão acima de 100, tá? É, o efeito do esquadrão aumenta o limite de amizade entre os integrantes, né? Velocidade e tudo mais, beleza? Um chat exclusivo, tá? E agora pode participar junto em certos eventos para obter, aí, ó, recompensas adicionais, tá? Aqui é para recrutar, tá, galera? Ver se tem algum time aqui, tá? E aqui é para a gente poder estar criando um esquadrão, beleza, galera? Ó, tá vendo? Ó, criar um esquadrão de 13 jogadores, modo de 8 jogadores, tá? É, todos os integrantes aí, beleza? Amizade também. É, nenhum integrante aí, ó, explicando, pode pertencer a outro esquadrão, né? E nenhum integrante pode fazer abandonar uma equipe recentemente, né? Tá, então temos isso aqui, vamos escolher aí agora uma equipe pra gente poder estar jogando, né, galera? A gente tá no deserto, né? Deixa eu ver, em uma nova fase. Vamos ver aqui, vamos conversar com a Catarine, certo? Vamos ver qual que é a missão aqui que ela vai entregar pra gente, tá, galera? Ó, já pediu ali pra gente poder estar indo até... Cara, essas missões aqui de resgate, quero só ver, ó. Tá, a gente tá onde? No deserto aqui? Tá no deserto, galera. Ó, já liberou novas áreas, hein? Tá? O level 70, ele vai liberar somente daqui a 2 dias, tá? A dois dias. Então, a gente vai completar essas missões aqui, tá? E vai depois liberar esse modo 70 aí. Gostei, tá? Só essa skin punk aqui, ó, com essa mochila, um monte de arma ali. Não gostei desse cabelo branco também não, tá, galera? Mas tudo bem, beleza? Não dá pra mudar pelo que eu pude ver, tá, galera? Olha aí. Tá, chegamos aqui neste local. Caraca, velho, o avião aqui, mano. Tá nós. Beleza? Ainda bem que você tá mostrando o caminho, né, velho? Será que vai ter que subir? Tá, vamos ter que subir, tá, galera? Olha, eu acho que ela tá usando a nova mochila, né? Não? Vamos lá. Olha aí. Caraca, o aviãozão abandonado aqui mesmo, hein, mano? Caprichar aí no mapa. Ah, cara, se você quiser jogar aí na camp junto aqui com a gente, galera... Ó, peraí que ela tá averiguando. Ó, camp Bullet Dark, tá? Ó, Bullet Dark do jeito que está aqui. Beleza? Entra aí pra você poder estar participando aí. É, verifica se o servidor liberou vagas, né, com essa atualização. Porque o servidor, ele está cheio, tá? Beleza? Mas pode ser que com essa atualização aí... Tem liberado novas vagas, não custa nada tentar, hein? Tenta entrar aí, tá, galera? Beleza? Então vamos lá. Ó, clicamos aqui agora, chegamos, tá? Beleza? Eita, nós, a tormenta! Beleza, galera? É, deixa eu ver isso aqui, tem que apertar o rádio, tá? Uma tormenta na arena, né, ó? Vamos lá, então. Tá, pega, cachoeira! Olha isso, do nada! Eu vou morrer aqui, doideira. A tormenta está causando grandes estragos, né, mano? Vamos ver aqui, então. Ó, vale, tá? Então, completamos aqui. Vamos falar com a Catarine. Me tira daqui. Isso aqui me trouxe pra cá, tá? Os rastros do avião, beleza? Ó, a skin bacana, tá, galera? É, me conte mais os perigos, tá? Tem mais um aqui, beleza? Não me conte mais, né? Pera aí, a gente tem que colocar a opção de baixo, tá? Beleza? Tá, coloca a opção de baixo. Não dá pra colocar a opção de baixo? Ué, vamos colocar aqui então, tá, galera? Eu obtei mais informações. Ué,
travou, galera. Não tô conseguindo clicar em nada. Aí, agora foi. Pera aí. Pera que eu não tô... Ele vai voltar. Deixa eu ver aqui. Aí, agora foi nesse, tá? Beleza. Aqui de novo, certo? Tem que clicar bem no cantinho ali, tá, galera? Vamos ver se a gente consegue passar por isso daqui, ó. Aí, agora sim. Era a última opção, tá? Beleza? Então vamos seguir os rastros do avião aqui. Eita, pega do derá. Caraca, mano. Aí, casquinha. Você não vai pular ali não, tá? Tá, onde que ele... Tem que pular? Olha lá, galera. A casquinha já vai pular daqui já. Quer ver? Obter informações, cestos do avião. Tá, eu que não vou pular aqui, né? Eu já aprendi como é que faz. Ou você pode estar fazendo aquele... Ó, deixa eu ver se eu consigo fazer aqui, galera. Elaborar. Tá? É, eu não tenho, tá? Deixa eu comprar uma corda dessa daqui, ó. Deixa eu ver se eu tenho uma. Será que a gente consegue estar utilizando, galera? Eita, vai ser radical se eu conseguir fazer isso, hein? Ou se não, eu vou morrer, né? Eu vou morrer! O inventário tá lotado, cara. Tá, é... Como que faz pra gente poder estar utilizando essa daqui? Pera aí. Deixa eu vir aqui. Tá? Beleza. Aqui... Impossível construir. Ah, não dá, galera. Para a gente construir aqui, infelizmente, não dá. Carambolas, hein? Seria interessante se desse, tá? Beleza? Então vamos descer normal aqui. Considerem já deixar o likezão aí, tá, galera? Eu vou finalizar essa missão aqui. E as próximas ali, ó. Ó, eu pensei que era a Iowa do clã aqui, tá? Não é não. Vamos descer por aqui, né? Se fosse a casqueira, eu tava pulando já ali o avião, tá, galera? Lá embaixo, lá, mano. Pode ter certeza disso, tá? Beleza? Então vamos lá. De boas. Tranquilebas. Sendo que... Peraí. Onde que, ele, que é pra gente poder estar averiguando? Galera, deixa eu verificar aqui, ó. Tá vendo? Eu tô falando... Nossa, é bem lá na ponta. Deixa eu voltar lá. Nossa, é bem aqui na pontinha, tá vendo? Eu vi lá o mapa mostrando lá embaixo, né? Galera, tá vendo? Ele me enganou, mano. Tá, chegamos aqui então, certo? Olha aí, agora vai levar a gente pra outro evento, né? Beleza? Vamos ver isso daqui. Será que vai... Ó, não, tá no mesmo local, tá? Olha aí a Catarina aqui, galera. Vamos conversar com ela aqui, certo? Pronto. Nossa, Catarina lança a corda, beleza? Eita, nós, onde será que a gente apareceu aqui agora, doido? Ó, aparecemos no deserto, tá, galera? Ó, vixe, mano, deixa eu ver aqui as mensagens aqui, peraí. Certo, vamos ver aqui então. Deixa eu até colocar a arma aqui, que os zumbis aqui devem ser fortes, né, mano? Tô louco pra pegar as armas novas, tá? É, então a gente elimina os zumbis, beleza? Ah, é fraquinho, galera. Ah, isso é bem fraco, tá? Pega, eu acho que uma pancada só a gente já mata eles. Tá vendo? Eu poderia até ter feito isso aqui, ó. Ah, vamos lá. Ah, viu a gente, mano? Toma. Beleza? Pouca ideia, galera. Já era. Fizemos a eliminação deles todos aqui, tá? É, agora vamos seguir adiante aqui, ó. Eita, nós. Catarina tá aqui, mano. Fica isso aí, doida. Beleza? Vamos lá, então. Essa é a missão do modo história, tá? Vamos utilizar essa daqui, FGX. Opa. Tá. Sendo que já tem o negocinho mostrando ali pra onde a gente tem que ir, ó. Tá? Só pra gente poder tá vendo os rastros mesmo, né, galera? Beleza? Olha isso daqui, ó. Deixa eu sair disso daqui. Pronto. Aí, perfeito. Vamos ver aqui agora. Cadê? Olha lá, Catarina, mano. E anda pra lá, e anda pra cá, e anda pra cima, anda pra baixo. O negócio tá sinistro aqui, né, galera? Beleza? E ficar correndo assim no deserto. E aquele bichinho, ele vem atrás da gente, é? Esses lagartos aqui, ele vem atrás da gente, entendeu? Será que ela tá matando a Catarina ali? Eu acho que não, né? Siga. Olha lá, ele vem pra cima da gente, doido. Um ruim que eu não vou conseguir. Como que eu vou matar esse aqui? Pronto, chegamos no destino, tá? Catarina tá lá atrás, lá. Ela vai aparecer aqui na frente, de algum jeito. Beleza. Vamos investigar isso daqui. Certo. Busca as pistas. Eu nem vou utilizar esse aqui, não, galera. Tá mostrando ali certinho. A Catarina ali escondida, ó. Vai levantar, é bonitinho. Pera aí, já era. Ele tá vivo. Já era. Já era. Beleza? Cadê? Pronto. Buscas aí realizadas com sucesso, tá? Beleza? Vamos conversar com a bonitinha aqui. Hello! Que é isso? Tem um monstro ali, mano. Tem um monstro ali. Cuidado! Eita, nós sai daí, doida! Olha isso daí, galera. É o Corruptor. Sai.
Deu nem ideia, tá, galera? Que fácil! Beleza? Vamos lá então. Que fácil, mano. Eu ainda saquei ali da arma ali. Pensei que ia ser difícil. Ah, só que não, né? Vamos ver aqui então agora essa parte, ó. Cadê? Beleza? Mais uma pista pra gente poder estar investigando. Cadê? Aqui, ó. Tá? Omitir, certo? Revisa. E agora. Opa! Aciona o rádio aí, tá, galera? Vamos falar com a Catarina aí. Beleza? Pronto, já entregou outro ponto aqui pra gente poder tá indo, tá? Beleza? Agora é aqui. Nossa, mano. Tem um monte de mala caída no chão, ó. Certo? Vamos que vamos. Agora colocar essa pica aqui, ó. Perfeito, ó. Tem um rádio ali caído, galera. Caramba, acabei de ver o rádio ali, ó. Tá. Pronto, investigar. Tem mais alguma coisa no chão? Tá, deve ter mais alguma coisa no chão aqui, ó. Investiga. Opa, armas de fogo. Beleza, de boas. Agora vamos pegar esse daqui também, tá? Deixa eu ver se tá gravando normal aqui, galera. Tá quebrando, travou? Nem nada? Acho que não, né? Beleza? Ó, tormenta. Apareceu a tormenta. Vamos lá, cadê? Opa, tem mais uma coisinha aqui, ó. Cadê? Aí, ó. Vamos logo. Eita, pega, mano. Vamos logo que o negócio tá ficando sinistro aqui, ó. Peraí, que é isso, galera? É um monstro? É um monstro de novo. Bolas, que merda. Que é isso, velho? Que negócio feio, mano. Eita, sai de perto dele, velho. Nossa, mano. Saiu correndo, eu queria ver como é que ia fazer. Nossa, corre, Nazarento. Eita, pega, doideira. Sinistro, galera. Sinistro. Tá, então completamos aí o primeiro objetivo. Carambolas, hein? Vamos falar com a Catarina aqui, tá? Beleza? Olha aí. É espaço suficiente na mochila para completar a missão, tá? Galera, deixa eu dar uma olhadinha como é que tá meu inventário. Tá completamente cheio mesmo. Deixa eu guardar algumas coisas aqui no... Tá? Deixa eu jogar algumas coisas aqui no cachorro, tá? Aí, ó, galera. Agora sim, ó, tá? Eu vendi um barato ali. Eita! Certo? E olha, ele te ganhou as recompensas. Beleza, galera? Certo? Olha aí, imagem. A gente já vai utilizar essa daqui também, tá? Vamos ver, eu acho que agora completou as missões aí, pelo menos no modo história normal, tá? Beleza? Vamos ver aqui agora. Cadê? Carrega. É isso mesmo, ó. Então a gente completou essa missão aqui dela, tá? Olha a skin aqui, ó. Beleza? Eu acho que a Casquela não mandou a skin completa, tá? Beleza? Ela não adicionou toda a skin aí. Beleza? Pode ver que a galera tá com a skin aí, ó. Tá vendo? Tá bem diferenciada, tá vendo? Né, galera? Olha a skin dessa daqui. Essa do novo personagem, tá? Então é isso daí, ó. Todo mundo com a skin do Punk Rock. Olha aí, ó. Eita, nós. Sensacional, né? Beleza? Ele te apareceu aqui agora nessa parte aqui. Mano, eu espero realmente que você tenha curtido aí, tá, galera? Gostaria de deixar o likezão pra fortalecer. Em breve eu venho aí com novos vídeos aí, tá? Mais uma vez lembrando aí, tem a campo pra você poder estar entrando aí, tá? Deixa eu ver quem tá online aqui, ó. O Rico, a Rica, né? Casquinha tava 7 minutos aí, beleza, galera? E é só sucesso. Tamo junto aí. Um grande abraço e fui! Em breve eu trago as missões ali, mas vocês viram que é completar as missões diárias, né? Tamo junto.